Oi, minhas coquinhas e cuequinhos! Tudo bom com vocês? Hoje eu vou mostrar pra vocês uma unha que vocês já devem ter ouvido falar, que é a unha amendoada. Ela é bem parecida com um estileto, mas ela é um pouquinho mais arredondada no canto, só que tem uma diferença muito importante no tutorial de hoje. Ao contrário de todas as outras unhas que eu falei aqui no canal, essa aqui não é de gel, ela é de porcelana. Que coisa chique, não é verdade? Pra quem nunca ouviu falar, a unha de porcelana é uma unha bem fácil de fazer. Eu considero mais fácil do que a unha de gel, e uma das grandes vantagens dela é que você não precisa usar o forninho. A segunda vantagem dela é que ela dura muito mais. Mas essa unha deve custar uma fortuna. Toda essa unha aqui eu fiz com um kit que eu paguei R$80. Ai, R$80 pra mim é caro. Mas com R$80 esse kit você consegue fazer umas 4 a 5 unhas. Então se você for calcular vai sair mais ou menos uns 15 a R$20 por unha. Se você for no salão da sua cidade fazer uma unha de porcelana custa em média R$150 a R$200. Então se eu for se você não saía daí, já dava o joinha aqui embaixo do vídeo e ia aprender tudo pra economizar, porque não tá mole pra ninguém, né? E aí, já deu o joinha? Já se inscreveu no canal se você ainda não é inscrita? Então vamos assistir esse vídeo! Em primeiro lugar, não deixem pra tirar as cutículas no mesmo dia que forem fazer a unha postiça, porque a unha fica muito sensível. Então pra começar, lixe bem a sua unha, com cuidado pra não danificar nem nada, só pra criar uma aderência com a unha postiça e depois tire todo o excesso de pó. Aí você vai pegar um molde desse, tudo que eu tô usando hoje é da First Kiss. E você vai rasgar bem nessa parte aqui, ó, onde ela é rasgável. E na parte de baixo você vai grudar um lado com o outro, e na parte arredondada você vai encaixar bem embaixo das suas unhas naturais. E em cima você prende, é bem simples e bem fácil, não tem segredo. Com um potinho você vai colocar o líquido acrílico, e vai pegar um pincel de cerdas naturais. Esse nem é o pincel mais ideal, mas era o único que eu tinha. E vai molhar de um lado e vai molhar de outro. E depois, com o pincel molhado, você vai colocar ele dentro do pó, vai deixar ele virado para baixo durante uns 3 segundos para ele ficar bem molhadinho e vai colocar na parte da divisória entre o molde e o começo da sua unha natural. E vai moldar bem. Se você vê que tá difícil, você dá uma molhadinha no pincel, no líquido acrílico. E aí, com o próprio pincel mesmo, você vai modelando tudo certinho, tanto em cima com pequenas batidinhas, quanto nas laterais e já vai deixando no formato que você quer. As linhas do molde já vão dizendo se o teu formato de unha tá longo, tá médio ou tá bem curto. E aí é só você ir acrescentando bolinhas por bolinhas, bem com calma, acrescente uma de cada vez. Faça onde você achar que for possível, vai bem tranquilamente mesmo. Cuidado porque o acrílico seca muito rápido, então você tem apenas alguns segundos para deixar ele bem moldadinho. E também, depois que você terminou toda a parte de baixo, você vai fazendo a parte de cima. Começando da parte da divisória para cima, até chegar bem no começo da sua unha postiça. Se ficar algum excesso, você tira com um palitinho. Antes de endurecer, é claro. Depois que você moldou bem essa unha, você vai contar uns 30 segundos, ela vai estar bem dura e aí você vai apertar bem na lateral. Pode ser com o dedo ou com uma pinça. Aperte bem que vai ficar bem natural. Terminou de apertar, é só remover o molde e lixar bem, lixar bem. Essa é a parte mais importante da unha postiça. Lixe, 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 como se não houvesse amanhã. Quanto melhor você lixar, mais bonito vai ficar o acabamento. O ideal é que seja uma lixa banana, que vocês conhecem como banana, mas eu não tinha, eu usei essa que é bem forte mesmo. Depois disso, você pode voltar para cubinho e começar a lustrar com essas lixas mágicas de brilho. Essa parte aqui é bem opcional caso você já tenha o kit de gel, senão você pode passar um primer qualquer ou uma base, que eu tô passando o top coat do kit de unha em gel e tô deixando ele no forninho por 15 segundos. Isso vai evitar com que a sua unha amarela. E aí é só você pintar como a sua imaginação disser. Prontinho, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, de novo, vou pedir, dê o joinha aqui embaixo do vídeo, se inscreve no canal e compartilha com todos os amigos. Compartilha com pai, mãe, tia, papagaio, compartilha com todo mundo. E como eu combinei com vocês lá no último vídeo, vocês me pediram um beijo pelo Instagram. E como da última vez eu fiquei uma hora e a lista ficou gigante, dessa vez eu vou ficar 30 minutos anotando o nome de todo mundo que pediu beijo nessa foto aqui. E também, se vocês quiserem me perguntar, conversar comigo, falar qualquer coisa, bater um papo, também vou estar lá respondendo todos os comentários. E quem passar da meia hora, esquece. Até o próximo vídeo.
Um beijo pra Elaine do Papo de Mulher, um beijo pra Letícia de Paula, um beijo pra Cíntia Camargo, pra Tayane e Cecília, pra Isabel, que mora num dos melhores lugares do mundo, a Alemanha, pra Adriele Macedo, pra Rilvia Santos, pra Cristiane Bernardo, pra Letícia Machado, pra Moni Ellen, pra Amanda Petronilho, pra Natália Souza e a filhinha dela, a Heloísa, pra Valéria Pires, pra Letícia Fadini, pra Josiana Oliveira, pra Jaine Grabowski, pra Aline Carolina, pra Thaisa Pires, pra Paty Souza, pra Gel Silva, pra Naizinha, pra Isabelle Moraes, pra Raíssa Cristine, pra Débora Valério, pra Nayara Fortunato, pra Áurea Adams, pra Beatriz Trilha, pra Letícia Souza e pra Aline Amaral. E um beijo pra todos vocês, até o próximo vídeo e tchau!